E aí, galera, beleza? Bom, eu tô aqui pra continuar o... Nossa, como é que é? A Creeper City. Aqui está a nossa casa. Bom, então, eu vou fazer a calçada aqui. Vou fazer ela agora. Vamos ver como é que tá a nossa casa aqui. Sim, né? Depois eu vou tentar mudar esse piso aqui, tá? Ele ficou meio... Não ficou tão legal. O desenho dele é da hora, mas tipo uns formatos ali não ficou tão da hora. Agora, eu vou começar o piso aqui. O piso não, a calçada. Então vamos lá. Galera, eu já fiz um calçado aqui. E agora vamos fazer um bar, né? Vamos fazer um bar aqui. Pode ser que essa madeira mesmo, eu vou pensar que não vai ser o barzinho, vai ser um barzinho bem de esquina, assim. Eu tenho que medir. A rua vai ser de 3 de largura. Mas cadê o concreto? Assim só pra depois não fazer. Tá bom, vamos lá começar. Então é só um barzinho de esquina. Vamos ver como é que a gente pode fazer isso. Assim tá bom, né? A gente vem pra cá, puxa um pouco pra cá. Tá, agora aqui. Ó, a porta pode ser tipo daqueles barzinhos lá que a porta é assim meio coisa, assim, meio de lado assim, sabe? Só tenho que pensar que eu vou fazer a porta depois disso aqui. Meu Deus do céu, como é que eu vou fazer sentado? Acho que eu vou fazer mais ou menos por aqui, ó. Entrada grande. Certo? Pode ser assim. Isso, agora sim. Aqui, vamos fazer o número de concreto, tá fora. Aqui, agora é só subir, continuar o B. Vamos ver o que vai se tornar a nossa cidade. Deixa eu ver um negócio aqui. A batida fora tá cheia. Nossa, tá beleza. Tá beleza. Aqui, ó. Como é que é o nome disso? As bordas, eu esqueci. Ah, meio que a base do teto tá feita. Se é isso, né? Vai desse jeito. Aqui. Agora um piso que, mano, é muito de barba. Muito de esse. Nossa, acho que eu já sei qual pode ser. Nossa. Aqueles lá meio branquinho, meio branquinho, meio sujo, sabe? Então, eu vou ver aqui. Cadê o bloco de osso? Bloco de osso, mano. Cadê o bloco de osso? O bloco de osso, ele é meio assim, né? Ele é meio branco e meio sujo. Cadê o bloco de osso? Tá aqui. Exatamente isso. Pode ser usado como decoração, então. É exatamente isso, ó. Bom, então. Cadê? Aqui. Bom, então eu vou começar aqui. E é isso, vamos começar a fazer o piso dos
do bar aqui, que eu não sei qual vai ser o nome. E é isso, bora lá. Para vocês, ficou acelerado o vídeo, né? Então ficou mais, bem mais rápido. A musiquinha aí. Então vamos colocar assim. Ah, será que esse vai ficar muito estranho? Não sei não, velho. Ah, mas esse vai ficar muito estranho. Vai ficar muito estranho assim. Já sei. Seria muito bom se você der um computador. Você pega, você quebra um bloco. Aí tipo, você vai lá, tecla alguma tecla. Vai lá, aperta alguma tecla lá, que aí vai aparecer o bloco que você quebrou, tá do lado da sua mão. Muito prático, muito rápido. Muito rápido, fácil e prático. Então, vamos começar o piso aí de novo. Agora sim, bloco de pé. Esse sim é cada hora. Então, velocidade rápida. Agora vamos começar a fazer as janelas, né? Aqui pra mim, mano, aqui vai ser tudo fechado, essa parte aqui vai ser toda fechada. Não, aqui pode ter vidro, só que aqui, ó, aqui não vai ter vidro. Coitado da pessoa que mora aqui na frente, aqui, na parte, você sabe, né? Pra pessoa não fica bêbada. E também ficava um som Z aí do caramba, sai grave. Nossa, ó, o grito ficou lá. Meu Deus do céu. Então, vamos mudar aqui. Eu vou pensar como vai ficar aqui a gente. Tá, se for de cima aí. Acho que assim tá bom, hein? Acho que desse jeito tá bom. Então, agora aqui o bloco de vidro. Bloco de vidro. Então, aqui atrás, aqui não vai ter janela. Aqui vai ficar fechado. Tá pegando certinho, hein? Se não pegando certinho. Então, aqui tá, aqui do outro lado já dá pra gente fazer uma janela. Mesmo jeito, mesmo tal. Mesmo tempo. Aqui é
Aqui, ó. Tá bonitinho, né? Tá da hora. Tá escuro, né? Fazer um negócio mais da hora. Dá pra gente fazer. Nossa, não dá de espirrar aqui. Dá pra gente fazer, colocar aqui? Eu não sei, mano. Ó, vou fazer aqui, ó. Que nem aqui. Vou fazer aqui mais pro meio, assim, ó. Vou sobrar um de cada lado, ó. Aqui dá pra sobrar quatro. Isso. Do outro lado também vai sobrar quatro. Tá, 1, 2, 3, 4. Caramba, perdi. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ah, meu Deus. Não tá. Pintura. Aqui. Isso. Agora a gente vem aqui e coloca um banquinho aqui. Isso. Computadorzinho ali. Colocar a caixa, né? Lá onde separa as coisas. Você vê que nem sempre se bar tem isso, né? Deve ter, mas né? Tipo, não sei se tem esse desfeito aqui. Pode ser aquela caixa registradora, né? O dinheirinho que eu puxo aqui, ele fica a tagzinha. Uma tagzinha ou... Nossa, eu não sei como é que funciona. Você sabe como é que funciona essa caixa aqui? Aquelas caixas registradoras que tem muito no mercado. Eu comento aí nos comentários pra... Ah, né? Pra ajudar nós. Eu não sei como é que funciona. Eu não sei se é uma telinha, mas eu acho que é uma telinha aqui. Nessa parte da... Eu nunca vi direito, eu já vi isso, claro. Eu nunca vi, tipo, detalhadamente, sabe? Bom, vamos achar uma porta da hora aqui. Aqui, a porta de carvalho pode ser.
Isso. Agora a gente tem que fazer a sinuca, né? Vamos fazer a mesa de sinuca. Como que eu posso fazer essa mesa? Eu não sei ideia como fazer mesa de sinuca. Eu só fiz mesa de sinuca no Minecraft uma vez só. E, tipo, se ficar assim no chão vai ficar feio. Vai ficar parecendo que ela tá rebaixaram ela. Mano, a pessoa vai querer jogar sinuca e não vai. Ai, meu Deus. Tá, já sei como que eu posso fazer. Lua preta, lua verde. Vai ter que ser rebaixada, velho. Rebaixaram ela, tiraram os pezinhos, colocar assim na pontinha, ó. Isso. Isso é da hora, mano. Ah, sei lá, vai desse jeito amanhã. Não pela decoração, né? Ah, mas não sei se como da hora. Sei não, mas é isso aí. Segue o bairro. Agora que não pode faltar, né? A geladeira. Aqui vai ficar todas as bebidas, tudo. Eu já sei até isso. Pode ser essas poções aqui, ó. Essas poções aqui. Depois eu renomeio elas. Então agora vou colocar aqui. Aqui o bloco de ferro. Agora tem que dar um jeito tipo, de ejetar a geladeira, sabe? Ejetar não, é de. É, fazer. É. Aqui, ó. Não sei se era o ejetor, né? Faz assim, assim, opa, assim, assim, isso. Aqui a gente coloca um botão, pode ser onde? Ah, sei lá, onde vai ficar o botão, velho. Assim, ah, pode ser aqui do lado. Colocar outra aqui. Vou fazer tipo umas três aqui, velho. Vai ficar as cervejas tudo aqui. A cozinha. Aqui. Ah, o cara não é pra cima. Não é pra cima, é pra frente. Aí, ó. Por causa. Oh, meu Deus. É o beleza. Eu sei como funciona isso. Eu já jogo Minecraft há quase 7 anos. Né? Você acha que eu não vou saber como funciona o ejetor? Tipo, meu Deus, nossa, tá difícil, né? Essa geladeira tá difícil. Eu tô querendo ficar um pouco estranho, né? Ela tá meio assim, colado. Não, não vai ficar legal, não vai ficar legal. Deixa eu pôr a glowstone aqui de novo, porque senão vai ficar estranho, né? De novo. Nossa, eu coloco aqui e coloco aqui, tá? Sem aqui, eu coloco aqui e aqui. E aqui no meio não, né? Olha isso aqui, ó, na lado da porta. Deixa eu pegar lá no caixa. Ah, mano, já tá feito o nosso bar, ó. Mano, acho que tem tudo que precisa, sabe, ó, o caixa, né? Sinuca lá tem bastante, né? Ah, faltou a TV. TV de tubão, né? Faltou TV de tubo. É isso aí. Pode faltar em bar. Se você for abrir um bar, mano, sai daqui que tem que colocar TV de tubo. Pode faltar com isso. Tem que pensar aí como será a vida. Tá colado nos tetos, né? Não, pode ser qualquer bloco, né? Pode ser o bloco preto. Bloco preto não, lã preto.
só. Na hora, mano. É o controle que fica aqui no meu caixa. O controle que fica aqui no meu caixa. É isso, mano. Tá na... Ah, faltou as mesas, né? Mas as mesas... Ah, as mesas eu faço, ó. Mas é isso, galera. Esse aqui foi muito perto. Vocês vão gostar, ó. Foi assim, ó. O bar, né? Não tem só nome pro bar. Galera, deixa aí nos comentários o nome pra esse bar. Deixa o nome pra esse bar. Bar do Zé, sei lá. É, bar do... Nossa, sei lá, mano. Deixa aí nos comentários que eu quero... Eu vou deixar, ó. Vou deixar uma lista dos nomes aqui. Aí quem receber maior votação vai ser o nome desse bar, mano. Aí vamos ver, né? E é isso, galera. Esse aqui foi o vídeo. Se você gostar, se inscreve no canal, compartilha o vídeo, deixa o like. Comenta alguma coisinha aí. Comenta o nome, né? O nome do bar, né? O nome pro bar. E é isso, mano. Eu vou ficando por aqui. E falou!